É, eu não tô muito animada não, mas Deus vai me animar devagarzinho. É, hoje tá com 15 dias que a minha cunhada se foi, gente. Eu fico muito emocionada quando eu lembro dela, pelos dias que eu passei no hospital com ela. Sei que Deus quis que ela fosse, gente, porque a gente lutou muito, ela lutou muito pra ficar, né? Mas vai ficar tudo bem. Eu tô aqui areando louça pra ver se eu me animo, que passa essa tristeza. E tô meio chateada também com o meu celular, que não quer mais carregar. É, eu tento me distrair para estar gravando para vocês, mas eu não tô conseguindo. E esse vídeo também vai ser um pouco de desabafo, tá bom? É, eu vou mostrar aqui já um pouquinho das louças que eu tenho areado. E aí eu volto aqui pra gente conversar um pouco. Aí, gente, ó, eu tô areando as minhas formas. Aí eu me sentei aqui no chão. Que aqui é melhor, que esses 2 dias tenho trabalhado bastante na roça mais meu esposo. Aí eu já dei brilho nessas daqui, que tá na bacia. Aí eu tô com um problema de coluna muito sério. Já tá finalzinho de tarde, as crianças estão brincando ali. Então eu vou resolver fazer vídeo aqui, conversando com vocês. Gente, mostrando aqui, ó. Eu botei essas louças aqui pra me arear aqui, né? Aí aqui, ó, ficou bem areadinha já as formas. Mostrar um pouquinho pra vocês. Eu tenho que secar logo, né? Porque senão elas ficam todas respingadas. Ai, meu Deus, vai cair. Olha que bonita que ficou. Bem brilhosa. Aí aqui tá bem legalzinho, parece que quer chover, ó. Gente, como a maioria, algum de vocês sabe, né? Eu sofro muito de ansiedade, né? Já há muito tempo, graças a Deus, depois que eu tive as meninas, controlou bastante. Agora, depois que a minha cunhada faleceu, isso mexeu muito comigo, né? Aí, graças a Deus, que teve algumas inscritas que me mandou mimos, isso tudo foi me distraindo. E aí, gente, depois que chegou a Ring Light, vocês viram aí que ela veio com defeito, né? E como a minha cunhada faleceu, assim que a Ring Light chegou, gente, eu só tinha até dia primeiro pra devolver. E eu não consegui, por conta que a minha cunhada faleceu, né? Começou uma correria, gente. Eu até me esqueci do problema dessa Ring Light. Aí eu tava tão empolgada com a Ring Light, que eu tava animada com ideias de vídeo bem legal pra estar gravando aqui pro canal. Pra ajudar a gente também, né? Pra mim comprar um celular melhor. Gente, vocês puder compartilhar esses vídeos meu com alguém assim pra estar me ajudando, tá bom? É isso que eu peço. Vim pedir aqui pra vocês ajuda, gente. E vocês compartilhar meu vídeo. Eu não sei o que aconteceu. Tem 1 ano já de canal, 1 ano e um pouquinho. Desses 1 ano, eu só recebi do YouTube. Teve até uma inscrita que perguntou se eu tô recebendo todo mês. Gente, eu não tô recebendo. Eu não consegui mais juntar 100 dólares. Por mais que eu tenha colocado os vídeos estão tendo até a visualização melhor, gente. Mas eu não sei o que que tá acontecendo. E esses dias eu tenho ficado bem para baixo, sabe? Pensei assim, meu Deus, o que que tá acontecendo? É tanta provação, é tanta luta. Que bate assim um desespero, gente. Que se a gente não tiver Deus mesmo, e graças a Deus que tem as meninas aqui, aí tem a roça. Esse final de semana eu e meu esposo trabalhamos na roça muito lá, pegando milho. Era pra mim ter mostrado que eles botaram fogo na roça. Tem que estar melhor para pegar o milho agora, que queimou as paias. Mas eu não consegui, gente, por conta que o celular não carregou. Ele carregou 17% e não carrega mais. Não sei o que que tá acontecendo. E teve uma amiga que me chamou, gente, lá no meu Instagram. Eu vou deixar até linkado aqui, se vocês quiserem conversar comigo, me mandar mensagem de oração, gente. Eu leio tudo, respondo todo mundo. Que um dia uma moça me chamou lá, disse que ia me dar um celular e tal, mas eu acho que era só conversa fiada. Aí perguntou se eu divulgaria em troca, mas aí não deu em nada, gente. Lógico, a gente fica feliz, né? Assim,
que nem a gente mora em zona rural, a gente não ganha praticamente nada, gente. É, do alimento ao calçado, você se vira, né? Lógico, para trabalhar, para comprar. E eu tô trabalhando aqui no canal, que é o único jeito que eu tenho, gente, porque aqui não tem emprego, né? Para mulher, como assim, faxina, essas coisas, não tem. Aí depois ela não me respondeu mais. Sabe? Aí alguém também que tiver canal grande, quiser fazer parceria comigo para estar me ajudando a crescer aqui no canal. É, de alguma forma eu também vou estar ajudando outras pessoas, gente, se vocês quiserem. É, eu já ajudei muita gente aqui, sou muito grata a Deus por isso. Só que, gente, depois que o celular bagunçou, eu não tô conseguindo gravar para vocês e isso está me deixando bem chateada, tá? É um mini desabafo aqui também para abrir com vocês tudo que acontece. A Evelyn tá morando comigo, gente. O pai dela vem ver ela aqui, sabe? Só que os dias que eu passei com a minha cunhada, que eu vi todo o sofrimento dela, tudo. E quando eu olho para Evelyn, me dói muito, gente, porque ela fala muito que tá com saudade da mãe. E aí, eu tento abraçar, dar carinho, a melhor forma que eu posso, tá, gente? Mas só que tem dias que tá bem difícil. Aí eu vou estar gravando pra vocês o que eu puder, gente, nem que seja pequenininho, que nem eu falei. Mas agora com 17% não tá dando pra carregar praticamente nada, nada pra vocês. E, gente, tem muitas pessoas que me mandaram mensagem lá no Instagram, dando apoio. Eu só tenho a agradecer a Deus, gente, por cada um de vocês que me manda mensagem. Assim que eu tô mexendo no celular, eu sei que é perigoso no carregador, gente, que ele ainda segura no carregador. Ele não descarrega, né? Tão rápido. E muitas vezes ele no carregador ainda ele tá carregando. Esse problema aconteceu, eu creio que foi no dia que eu fui para visitar minha irmã, que eu até comentei aqui no canal, que molhou a bateria, tá? Aí teve uma amiga também que me passou mensagem, que ela tem muita vontade de me ajudar, desde os primeiros vídeos que ela assistiu da gente. Só que ela disse que queria muito que a gente colocasse o endereço, né? Colocasse e-mail, se alguém quisesse fazer parceria, mandar alguma coisinha, assim, parceria de roça, né? Que a gente mora em roça, algumas plantinhas, alguma coisa assim pra semente para a gente estar plantando e divulgando, né? Aí se achar alguém assim que vocês veem que gosta de parceria, também tem uns crochê, gente, que eu faço. Tem muita gente que procura, né, para comprar. Só que eu vendo, mas é muito difícil, tá muito difícil para sair os crochê, porque onde eu moro não tem muita gente. Aí eles perguntam sobre para entregar para a cidade, só que é muito longe a cidade, gente. Mas aí qualquer coisa também, se alguém quiser, eu posso estar chamando, me chama lá no Instagram, gente, eu vou deixar linkado aqui meu Instagram. Vou deixar também o endereço da minha tia, se vocês quiserem me mandar cartinha para me ler aqui no canal. Umas ideias assim legal de vídeo também. É, quiser mandar mimos para as meninas, para Evelyn, para Bianca, para Beatriz, lembrancinha assim pra gente estar mostrando aqui no canal, tá? E mandando um beijo pra vocês. Eu peço muito desculpa, assim, pra algumas pessoas que me pediram beijo. Gente, eu tenho até anotado alguns nomes de pessoa pra mandar beijo, pra mandar abraço. Mas eu não tô conseguindo, gente. É, tem gente que fala, ah, é normal, todos nós vamos partir. Gente, eu sei, todos nós vamos partir. Tudo isso eu sei. Mas imagina, gente, uma criança, né, muda a tua vida completamente. É, dela te olhar, falar assim: tia, você agora vai ser minha mãe. Mas eu nunca vou esquecer minha mãe. Aí eu falo pra ela: tá bom, Evelyn, a tia vai ser tua mãe. Eu vou te amar muito, igual eu amo as meninas. Gente, é doído. Acordar à noite, ela tá chorando. Você pega e coloca na sua cama. É muito difícil, muito, muito doído. Mas a gente vai levando, né? A gente tem as coisas da gente para fazer, uma vazia, alguma coisa. E
A gente sofre muito. Porque a gente jamais, né, quer perder a nossa mãe, jamais quer ficar nas casas dos outros, porque ela vinha, ficava com a gente tudo, né? Mas não para morar. E isso tudo mexe comigo, gente. E a ansiedade, por mais que eu busque a Deus, eu acordo de madrugada, eu não consigo dormir, fico ansiosa. Mas Deus está cuidando sim da gente. Eu só tenho a agradecer a cada um de vocês e peço, se vocês puderem me ajudar, tanto em oração, não tem coisa melhor de ajuda em oração, né? Compartilhando meus vídeos, assistindo aí para me ajudar, para me juntar mais 100 dólares, para me receber meu primeiro pagamento, gente. Eu vou dar entrada no celular. E se eu conseguir ficar recebendo todo mês, dá para me pagar as parcelas. E eu vou ver também se eu consigo comprar a pecinha da Ring Light, porque já passou o prazo para entregar na loja, gente. E eu não consegui entregar, mas vai ficar tudo bem, eu sei. E aí eu vou deixar linkado, gente, meu Instagram para vocês me seguirem lá também. Quando as pessoas seguem lá no Instagram, ajuda muito sobre parceria, sabia? Lá no Instagram. E é só isso, gente, o desabafo. Eu não vou desistir do canal. Eu posso até não estar postando vídeo todos os dias, mas eu não vou desistir do meu canal, porque o meu canal é um sonho, é uma coisa dada por Deus, que foi uma das coisas que me incentiva a gente continuar lutando por tudo, todos os dias. Ele, minhas filhas, minha família, né? E a Evelyn agora são um dos maiores sonhos. E desejo, assim, que eu tento melhorar todos os dias pra isso, tá? Um beijo, meus amores. Muito obrigada pelo carinho de vocês. E gratidão por cada um de vocês estando aqui, tá bom? Eu vou terminar aqui de arear minhas louças. Fica com Deus e me ajuda aí, gente, compartilhando esse meu vídeo. Pra mim tá gravando coisas bem legais aí pra vocês, pra tá passando meu dia, pra tá me ajudando nesse emprego, porque o YouTube é um emprego pra gente, tá bom? Beijo e tchau e até o próximo vídeo!